Essa é uma cena inusitada de um helicóptero capturando água para ajudar nos incêndios que tá acontecendo em Portugal. Olha isso aí, ó. Ele vem com uma bolsa. O piloto aí tá de parabéns, que é uma manobra muito arriscada a fazer. Olha se ele desce. Pega a água e sobe, mano. Olha isso, olha essa manobra. O helicóptero tem que ter muita força, viu? Olha lá, e assim consegue ajudar nos incêndios. Muito bom. Cena incrível essa daí, hein? É difícil ver.